Olá pessoal, tudo bem com vocês? E aí, gostaram da nossa primeira aula? Espero que sim, né? Vem muito mais aí pra frente. Vamos agora começar nossa segunda aula. Então, continuando falando da planta física, a estrutura necessária de um pronto-socorro, qual que é? Faça acesso com comunicação direta com a área de acolhimento, telefone ou interfone comunicador com a emergência. A área física deve possibilitar a visão dos que esperam pelo atendimento. A área de consulta de enfermagem deve oferecer privacidade para entrevista, exame físico e procedimentos iniciais. Quer dizer, aquela triagem, tá bom? A sala de enfermagem é a triagem. Eu vi no PS aqui em Osasco, né? Uma sala de enfermagem sem ser da triagem, tá? Mas normalmente é a triagem, tá bom? Disponibilidade de macas, cadeiras de rodas em áreas subjacentes, quer dizer, rapidinho ali, normalmente fica na recepção. Disponibilidade de material e equipamentos para atendimento básico de urgência, isso fica lá na onde? Na sala de material, né? Monitor eletrocardiográfico, eletrocardiograma, oxímetro de pulso, aparelho de glicemia capilar, esfigmo, esteto, ambu adulto infantil, material de intubação adulto infantil, mobiliário, mesa, cadeira, mesas de exame, maca, escadinha, etc. Enfermagem vezes triagem. Eu já falei para vocês que a triagem é procedimento exclusivo do enfermeiro, né? Então tem lá a salinha de triagem, né? Então, aonde é que realiza a anamnese? O que que é a anamnese, né? É a coleta de informação do paciente, né? Histórico familiar, se aconteceu algum daquele problema com algum familiar, né? Aquelas perguntas básicas: hipertenso, alguém da família teve problema cardíaco, é diabético, essas coisas assim, tá? A coleta de dados, queixas referidas, antecedentes alérgenos, patologias pré-existentes, alergias e etc. Realizar os sinais vitais. Normalmente coloca o um monitor lá enquanto está fazendo a anamnese, né? Coloca o um monitor de múltiplos parâmetros, né? A gente vai falar dele mais para frente. Verificando assim alterações da pressão arterial, frequência cardíaca e respiratória, bem como a temperatura. Realizada pelo auxiliar ou técnico de enfermagem, mas o monitor tem um negocinho para temperatura, tá? Então já pode pôr no paciente. Priorizar o atendimento passando na frente o caso mais grave e instável, encaminhando ao especialista em questão. Privativo do enfermeiro. Gente, que é a triagem de Manchester, né? É agora que é feita a triagem de Manchester, beleza? Então vamos lá falar da sala de emergências. Não sei se todos já tiveram oportunidade de entrar numa sala de emergência do pronto-socorro. É mais ou menos assim, do jeito dessa fotinha aqui. Tá? A sala de emergência destinada ao atendimento de pacientes trazidos pelo resgate, pelo SAMU, pelo GRAU, né, pelo bombeiro ou alguma outra remoção, tá? A fim de dar continuidade ao atendimento, estabilizar o quadro do paciente, encaminhá-lo à UTI, sala de observação, clínica médico-cirúrgica, centro cirúrgico. Com isso, restaurar a saúde do paciente e integrá-lo na sua vida habitual. Então, gente, dependendo do caso que chega lá na sala de emergência, né? O caso que chega lá, a gente pega e dá o quê? Prioridade, né? A triagem de Manchester. Estabilizou o paciente, não tem como se o paciente for grave ficar no pronto-socorro, é solicitado, né, a transferência dele para o hospital da especialidade dele, beleza?
As funções auxiliares do técnico de enfermagem na sala de emergência: receber o paciente com ética, respeito e segurança, seguir protocolo da instituição, quer dizer, o protocolo, gente, se for assim, de RCP, é o protocolo de RCP da instituição, tá bom? Puncionar veias e salinizar acesso até a prescrição médica, monitorizar o paciente, colocar os eletrodos no tórax, né? Colocar os eletrodos do ECG, instalar o manguito de PA não invasiva para verificação da pressão, colocar o oxímetro de pulso para verificação da saturação. Atuar corretamente frente a uma PCR, realizando, quando necessário, as manobras corretas da RCP. Auxiliar em procedimentos tais como sondagem, passagem de intracate, drenos de tórax, suturas curativas, entre outros. A gente vai estudar isso mais devagarzinho lá para frente. Aí, gente, aqui tem os equipamentos que tem que ter lá na emergência, tá? Do PS. Então, isso aqui é uma bomba de infusão, acho que vocês já viram. Quem não viu pessoalmente, viu em novela, porque novela adora colocar aquele monte de bomba de infusão, né? Para que serve a bomba de infusão, gente? A gente coloca ali uma alimentação ou um soro, né? Em vez de a gente colocar lá o gotejamento, a gente programa ali na bomba de infusão o gotejamento e ele vai dando o gotejamento certinho ali pro paciente, tá? Principalmente a gente vê nessa foto aqui da esquerda, principalmente a alimentação, tá bom? Aqui são os famosos respiradores que tanto se fala aí por causa do Covid, né? Esse é o ventilador mecânico. É, lá em UTI, quando vocês estiverem fazendo técnico, vai ser falado dos parâmetros que é colocado nesse ventilador, tá? São cinco tipos de respiração, tá? Mas os dois mais usados é o a respiração assistida e a respiração controlada, tá? Assisto controlada e a controlada, tá bom? É mais comum, mas isso vocês vão ver lá em UTI, tá bom? Quem coloca esses parâmetros todos lá no, nesse aparelho, no ventilador, é um médico, tá bom? Aqui é da nossa alçada, né? Isso aqui é muito importante. Todo setor tem que ter um carrinho de parada, tá bom? Então, eu adoro perguntar isso em prova, tá? Sobre o carrinho de parada. Eu adoro o carrinho de parada, porque muitos de vocês não estão nem aí pro carrinho de parada. Então, o que que ele tem ali? Qual que é os cuidados com o carrinho de parada? Primeiro, manter lacrado. Deslacrou, usou tudo, usou o que tinha lá, abriu, usou o que tinha que ser aberto, medicação e os insumos. Depois tem que repor e lacrar de novo. Tem um informe lá, uma planilha que tem que ser anotado, tá bom? É, todos os dias, no começo do plantão, você vai lá e anota se o lacre, o número do lacre, o horário, quem é que tá verificando, tem que olhar o oxigênio, se tá vazio, se não tá, né? Porque na hora da parada precisa do oxigênio e o tambor lá vazio, né? O torpedo vazio. Então, precisa olhar lá, precisa olhar o laringo, se o laringo tá funcionando, precisa olhar o desfibrilador, se ele tá funcionando. Tudo isso é a enfermagem que é responsável, tá bom? Então, mantê-lo lacrado. Claro, eu usei, deslacrou. Depois repõe o que foi usado e lacra de novo, tá? Conferir diariamente conforme rotina hospitalar. Conferir o laringo a cada plantão. Testar a pilha,
tá? Repor os materiais utilizados logo após o uso dos mesmos, mantê-lo limpo, verificar o torpedo de oxigênio se está cheio e pronto para uso, anotar em caderno próprio de conferência o nome de quem conferiu, o horário, o plantão e o motivo do uso, colocar o lacre novo após quebrar o velho, tudo aquilo que eu falei, né? Aqui, gente, a gente tem um monitor cardíaco multiparâmetros, né? Ali tá os sinais vitais, né? Sinais vitais, óbvio. Mas ali dá o batimento cardíaco, a PA, tá? A saturação e também a temperatura. Então, tá lá na salinha, não tem aquele monitor que fica, tá, tum, tum, tum. Tum, tum, tum. Então, esse é um monitor cardíaco multiparâmetro, tá? Tem que ter. Vamos continuar falando do carrinho de emergência, tá? O que tem em cada gaveta? Esse é um equipamento principal em uma sala de emergência, sendo indispensável dentro de um pronto-socorro. Material dispensável: na parte superior tem o quê? Um desfibrilador ou um cardioversor, tá? Fora aqueles grandão, cacholão, cachotão, é um desfibrilador. Se for pequenininho, é um cardioversor. Tá? A tábua plancha rígida e o torpedo de oxigênio. Normalmente na parte de cima também fica o laringo para a gente testar, tá? Na primeira gaveta, o que que tem? As drogas: adrenalina, amiodarona, minofilina, atropina, cedilonide, dopamina, glicose, glutamato de cálcio, noradrenalina, sulfi, água destilada, xilocaína, soro a 0,9%, solução glicosada e solução glicosada 10%, tá? Essa é na primeira gaveta. Na segunda gaveta, a gente guarda os materiais descartáveis, tipo agulha, seringa, as cânulas de intubação, o fio guia, o laringoscópio, né? Mas às vezes ele tá do lado de fora pra gente testar, tá? Os gels, os eletrodos, né? Porque a gente precisa passar gel pra colocar o quê? O desfibrilador, porque se não pôr gel, queima o paciente, tá? Na terceira gaveta fica o quê? O ambu e alguns soros, tipo bicarbonato de sódio, volúven, soro fisiológico, glicosado, Ringer e o manitol, tá bom? Tem que saber? Tem que saber. Cai na prova? Cai na prova, tá? Aqui eu apresento para vocês o laringoscópio, né? Que é o que a gente utiliza para fazer intubação. Hoje em dia, o enfermeiro, desde que ele tenha o curso, ele pode fazer a intubação, tá? Então é através disso, laringo. Tem vários tamanhos, tá? Tem do adulto e criança, mas normalmente é diferente de homem e mulher, tá bom? Aqui a gente vê que ele tem uma luzinha, tá vendo? Que é para guiar. Se não ficar olhando se a pilha tá funcionando, embaixo aqui, se vocês irem aqui embaixo, ele abre aqui embaixo, aqui, ó. Ele abre para a gente trocar a pilha, tá bom? Por isso que precisa ficar olhando, tá? Porque às vezes na hora de emergência ele não tá funcionando. E aí, como que entuba o paciente, beleza? Aqui a cânula de intubação, a cânula orotraqueal. Existem vários tamanhos, tá? Não é só um tamanho. Tem vários tamanhos, não me lembro quanto tal. Esse cuff, esse azulzinho aqui, ó, fica pro lado de fora, tá bom? Esse aqui fica bem lá depois da glote, tá? E aqui fica pro lado de fora também, que a gente conecta o ambu aqui. Aí no ECG, lá no eletrocardiograma, nós temos aí os pontos de foco, onde a gente tem que colocar os eletrodos, tá bom? Então, tem uma maquininha lá de ECG que ela já tem lá. Quem não fizer o curso, não tiver interesse e tudo,
Na própria maquininha tem as cores que a gente coloca lá, tá bom? É os focos, tá bom? Onde a gente põe os focos para fazer o traçado certinho. Aqui também, gente, aonde tem os focos aqui e tem tipo uns pregadores assim que a gente coloca nas mãos, tá bom? Lá no aparelhinho também mostra qual mão e qual pé que tem que pôr, tá? Olha lá, o vermelho tem que pôr no punho direito, esquerdo, amarelo, no pé normalmente é um branco e no pé direito e no pé esquerdo é o verde, tá? E ali são os focos, tá? Pré-cordiais, as derivações pré-cordiais. Nós temos a AV1, a AVL, a AVF e a AVR. AVR, a AVF e a AVL. Aí nós temos V1, V2, V3, V4, V5. Tudo isso sai lá no eletro. Beleza? Conforme vocês forem, quando vocês forem para o estágio, cobre a professora para a professora ensinar vocês fazerem eletro, colocar aqui, tá? A gente coloca aqui, aí aqui e vai colocando até aqui, tá bom? Pede para ela ensinar, que ela ensina certinho, tá? E aí a gente chega aqui no nosso último slide falando de choque, tá? É um quadro grave, cujo prognóstico depende da rapidez do atendimento. É considerado pelo quadro de pulso taquicárdico e filiforme, quer dizer, ele bate forte e sempre na mesma batida. É hipotensão arterial, quer dizer, cai a PA, taquipneia, agitação, cianose dos lábios, oligúria e anúria, hipotermia podendo ocorrer hiperpirexia pouco antes da morte. O que é hiperpirexia mesmo? Escreve lá nos comentários para mim. Palidez, pele fria e viscosa, tá bom? É quando o paciente está entrando em choque. Qual choque, prof? A gente vai falar deles, tá bom? Mas eu comentei na aula passada, nós temos cinco: hipovolêmico, cardiogênico, anafilático, séptico e. Ixi, esqueci de um. Hipovolêmico, cardiogênico, neurogênico, séptico e anafilático. São cinco tipos de choque que a gente vai ver mais pra frente. Valeu? Obrigada pela atenção de vocês. Espero que vocês tenham gostado da aula. Deixa o seu like, seus comentários, que a prof adora, tá bom? E quem não se inscreveu no canal, se inscreva, beleza? Beijo! Até a próxima!